Olá, boa tarde. Vamos a esperar que vayan entrando nuestras seguidoras para poder recibir a nuestras dos convidadas del día de hoy. Un placer tener hoy a estas dos mujeres en donde juntaron propósito y educación. Así que con mucha ansiedad y esperando a nuestras convidadas. Vamos a ver. Vamos a enviarle la Silvia. Vamos a invitar también a un minutinho. Hola. Hola. Un placer recibirte. Vamos a convidar a nuestra próxima convidada. Un minutinho, por favor. Jornal Joca, enviar solicitación. Un placer tenerte acá, Silvia, hoy en el espacio do Camino de Encontro. Vamos a darles tiempo a las seguidoras que vayan entrando. Hola, Stephanie. Ya te mandamos el convite por el jornal. Vamos a esperar que la vaya entrando. Hola, Lisi. Hola, Marcia. Hola, Mauro. Un placer recibirlas hoy aquí. Yo ya mandé, estoy esperando que la reciba. La verdad, ella ya recibió el convite, estamos esperando que la aceite. Sean todos bienvenidos. Vamos a enviarle nuevamente. A ver, un minutinho. Yo mandé para ella. Ella entró. Un minuto, por favor. Aguardando Jornal Joca para que entre. Hola, Renata. Ahí está. No está consiguiendo participar. Silvia, ¿será que Stephanie está no celular? Stephanie, tal vez. Un minutinho, voy a mandarle una vez más y si no, llamando por el personal de ella. Vamos a dar tiempo también a las seguidoras que vayan entrando. Un placer recibirlas. No espacio do Camino do Encontro. Un espacio creado en el año 2017, para mujeres de 50 a más, en donde no inicio, era de forma presencial, en la librería Cultura, do Shopping Iguatemi, de 15 en 15 días, en la sala Eva Hertz. Vamos a mandarle nuevamente, más por Stephanie, a ver si ella consigue entrar no personal. Silvia, dame un minutinho. Sí, claro, claro. Vamos a darle tiempo. No sé por qué no. Aquí está. Dame un minutito, Stephanie. Entró, vos sea si no. Vamos a. Jornal Joca no está consiguiendo participar. Dame un minutito, por favor. Voy a convidarla por el personal para ver si la consigue. Estamos enviándolo al personal. Ahí está. Ahora sí. Un placer. Bienvenidas a las dos al espacio do Camino do Encontro. La verdad, para mí es una honra tener dos mujeres como vocês, porque yo acho que han conseguido juntar o proyecto de emprender con el propósito personal de cada una de vocês. Mientras estábamos esperando que Stephanie entrara, yo ya me presenté. Tenemos las participantes do Camino do Encontro ya esperando comenzar. Así que, bien, ¿quién de vocês dos va a comenzar hablando para contarnos de sus vidas, de sus historias y de su proyecto en común? Eu vou começar porque a Silvia me ligou antes e falou, você começa. Perfeito, então é tudo teu. É tudo teu, querida. É, só uma breve introdução, então, eu sou franco-alemã, sou nascida na Alemanha, de um pai alemão e uma mãe francesa. Eu vim para o Brasil, eu tinha 6 anos de idade. E, bom, depois disso, acabei fazendo administração. Logo depois dos meus estudos, eu fui trabalhar em Nova York,
né? Eu trabalhei 10 anos no mercado financeiro, em Wall Street. Fiz um mestrado na Colômbia e voltei ao Brasil em 2006, já com 2 filhos. Hoje eu tenho 3 meninos. Voltei para fazer meu próprio negócio, que é o Jornal Joca. Né? O Jornal Joca hoje já tem mais de 10 anos. O que é o jornal? E, na verdade, eu não reinventei a roda. O jornal é como se fosse um estado, uma Folha de São Paulo, contextualizada para os jovens e para as crianças. Tá? Não, por que eu falo que eu não reinventei a roda? Porque jornal para jovens e crianças existem no mundo inteiro. Na França, por exemplo, só de revistas para criança tem mais de 300. E jornais, jornais para criança são mais de 10 na França e a maioria deles são diários. Então, as crianças leem diariamente. Isso no mundo inteiro, na Ásia, na Europa toda, nos Estados Unidos. Então, eu não digo que inventei nada, eu só trouxe a ideia para o Brasil de uma ferramenta que é hiper importante para os jovens e crianças. E só se eu puder falar um pouquinho mais sobre entender as atualidades, né, do Brasil e do mundo é muito importante para jovens e crianças. Né? A gente não pode esperar um Brasil diferente se a gente não tem esse entendimento. E a gente fez até uma pesquisa que é bastante impactante, que a gente vê no dia a dia, mas essa pesquisa trouxe números também. Né? Então, a gente pegou 1.000 alunos que usam Joca e 1.000 que não usam. Então, os que não usam só sabem falar sobre celebridades e sobre violência, o que é preocupante, porque é um repertório muito vazio. Quando as crianças, acostumadas a ler revistas e jornais, ou o Jornal Joca, conseguem, elas têm repertório. Né? Então, é uma coisa preocupante e é isso. É meu sonho de vida hoje e ter mudado de, assim, foi muito difícil, né, você mudar de uma carreira super sólida, uma carreira em banco de investimento, bem difícil, não só por começar a empreender, que é muito difícil, né, você leva cada tombo, né, eu fali também, aí eu voltei de novo, mas também por tudo, né, pelos estigmas, e é uma jornada difícil, mas é uma jornada que nem você falou, é uma jornada com muito propósito, e é muito... Posso perguntar-te o porquê escolhiste isto, havendo sido uma pessoa do mercado financeiro? Sim, é que as coisas não são muito romantizadas, como a gente fala, mas eu já estava, no mercado financeiro, já estava me deixando bastante... É muito trabalho, né? Muito trabalho, E eu não via muito um propósito. De novo, a gente está falando dessa palavra, mas alguma coisa me deixava muito vazia. E você não tem a coragem de mudar de uma hora para outra, né? Porque você está ganhando bem, é uma carreira numa empresa grande. Veio September 11, né? Eu estava dentro das torres, então com certeza isso foi um a mais, né? Que te faz pensar, nossa, como a vida é frágil e será que é isso que eu quero? Aí foi aí que eu acabei fazendo meu mestrado, para dar uma pensada. E quando eu voltei para o Brasil, né, que meu marido teve que voltar para o Brasil, eu falei, olha, não é isso que eu quero. Eu vou começar do zero aqui e vou trazer uma coisa para melhorar a educação. Hoje eu sou fascinada por educação. Deve ser até, minhas amigas devem até achar chato, porque é o único papo que eu gosto de falar, né, e que me deixa feliz. E é isso, é um impacto que você tem muito grande, né? Quando você vê. Posso perguntar-te algo? Como influiu para você haver chegado aos 6 anos aqui e no momento em que você volta, em 2000 e pouco, tinha a ver com um compromisso com este país que te havia recebido, com um compromisso com construir um país diferente para teus filhos que estavam voltando. Eu gostaria que nos contaras um pouco mais de isso, porque eu acho que é um momento muito especial para o Brasil, um momento que muito mais além do Covid, o problema é uma dívida social muito grande que nós temos, e eu acho que o caminho é a educação, sem dúvida alguma. Eu acho que desde todos os níveis socioeconômicos e desde todas as faixas etárias, porque eu acho que, por exemplo, o caminho que tem
um público 50 mais, e a essas mães que seus filhos já são adultos, que estão em uma carreira universitária, ou talvez já recebidos, inspirá-las ou motivá-las a um compromisso cívico com o país em onde estamos vivendo. Eu acho que esse é um desafio que temos que tê-los todos como cidadãos brasileiros. Apesar de que você não seja brasileira, eu não seja, Silvia não seja, por estar aqui, por ser uma nação que recebeu a nossos filhos e a nós, devolver-lhes de alguma forma a las pessoas que mais precisem ou que nós temos de capital para poder dar. Muitas vezes a pessoa que doa acha que solamente é com uma donação financeira. E eu acho que uma coisa muito mais desde o intelectual, desde o emocional, desde esse lugar. Por isso eu fiquei tão encantada quando eu recebi de Silvia o vídeo do projeto que também gostaria que vocês falem com os refugiados. Sim, sim. Porque tudo tem a ver, sabes? Uma coisa está super relacionada, costurada com a outra. Uhum. Com certeza. Eu vou passar a palavra para a Silvia. Eu só queria responder a tua pergunta, porque acho que você realmente falou tudo. Eu não sou brasileira no papel, mas no coração eu sou totalmente brasileira, né? E é o país que me deu tudo, a minha infância, apesar de ter vivido numa família muito europeia, num círculo muito europeu, é o país que me deu essa alegria, né? Que a gente tem aqui no Brasil. E hoje, com o Joca, é exatamente isso que eu quero. Eu ensino os jovens e as crianças a terem um propósito, né? E a terem... E a irem atrás, a serem empreendedores e terem esse propósito. Então, cada notícia é incrível. Cada notícia que a gente põe no Joca, o artigo, é incrível como eles são reagentes, esses jovens e crianças. Então, a gente sempre recebe uma carta. Então, ah, nossa, eu li isso no Joca, aí eu tomei essa atitude, fiz isso. Eu li no Joca que os brasileiros estão ficando mais sedentários. Então, a gente organizou aqui na escola Olimpíadas. Assim, todas, isso... pode falar de refugiados, quando estava muito as notícias dos refugiados na Síria, ah, não, a gente fez um brechó com as nossas roupas e entregou para os refugiados, ou doação de cabelo, também saiu uma notícia, ah, a gente doou nosso cabelo. Então, a gente sempre procura o protagonismo das crianças e dos jovens, e a gente sempre faz esse projeto que a Silvia também vai contar, que a gente vai estar fazendo, a gente sai de cena como adulto e faz com que os jovens tenham... participação. Isso é outra coisa que eu acho muito importante de lo que você acaba de falar, antes de passar para Silvia, fazê-los pensar. Pensar, porque eu acho que essa é a diferença. Você vai ter um compromisso com o político, com a democracia, com o social, com o terceiro setor, na medida que você começa a pensar fora da caixa. Eu acho que isso é o que você oferece com a possibilidade das notícias e informação que chega, fazê-los pensar, fazê-los buscar outros caminhos do racionamento estándar que pode dar a escola média, em geral, brasileira, pública ou privada. Então, eu acho que esse é o teu propósito, fazê-los pensar diferente. Porque a partir de aí van a poder pensar de outra forma. Como você falou, a pessoa que não lê Joca vê a violência e as celebridades. Olha que mundo limitado. Muito. Que mundo limitado. Muito. Porque já somos países jovens. Não somos como você, que vem de uma estrutura familiar europeia, do continente velho. Brasil. Uhum.